Então é isso aí, pessoal. Aqui foi mais um desabafo aqui do seu Batista, do Espírito Santo Justo, né? Organizador aqui dos mutirões que acontecem aqui nas margens do Rio Acaraú. E ele está cobrando aí, né, da prefeitura, ajuda aí para a feijoada aí do pessoal, né, que aqui vem se encontrar aqui para este mutirão. Então é isso aí, pessoal. Tá precisando aí a parte da prefeitura ajudar aí na parte aí, né, da feijoada aí, do lanche aí pro pessoal que trabalha nesses mutirões voluntariamente, sem ganhar nada, né? Muitos desse pessoal trabalham sem ganhar nada, vem voluntariamente, e o seu Batista reivindicando aí a ajuda aí da pessoal da prefeitura para esse feijoada aí, né, que o pessoal sempre come aqui nos mutirões aqui que a gente vem, né? Então o seu Batista desabafou aí, e ele tá mais do que certo mesmo, viu? Então é isso aí, pessoal. A gente pede ajuda aí do prefeito aí, né? Do pessoal da prefeitura, para outro mutirão aí se prontificar e ajudar aí, aí que o pessoal aqui, os voluntários aqui, a partir do seu Batista do Espírito Santo, né? A despesa aqui desses alimentos aqui pro pessoal. Então é isso aí, pessoal. O vídeo de hoje a gente vai encerrar por aqui. E agradecer a todos vocês aí, né? Mais uma vez, obrigado a todos, né? Fiquem todos com Deus aí. Jesus abençoe. Valeu, galera. De repente sentimos que...